galera da Lança na Fita TV, nós estamos aqui com o nosso querido Rogério Bernardes, que além de organizar a Copa Internacional de Mountain Bike, que é um sucesso de público e de crítica, né, e de percurso, que é cansativo pra caraco, o cross-country do professor Arnaldo amarelou lá em Araxá, porque estava muito bruto, aquela descida da Dona Beja me deixou intimidado, eu falei, quer saber uma coisa? Eu não vou e não fui. Mas, meu querido, eu estou sabendo que você é o responsável pelo circuito do Shimano Short Track. O que vai que você tem lá para contar desse circuito que você está desenvolvendo lá em Mogi das Cruzes, na fazenda da SW? O circuito vai ser um circuito duro. Nós vamos usar... Duro? Duro. Duro? Duro. Duro. Aí. Nós vamos usar a maior parte de uma pista de motocross, já existe, né? É, eu já vi essa pista lá, meio nervoso, né? Uma moto é fácil, pô, é só acelerar, caraca. É, então vai ser uma pista dura fisicamente, tem alguns trechos técnicos, alguns saltos, enfim, é uma pista bastante interessante. Ela deve ter em torno de 900 metros, então um pouco menor do que o Shimano Fest do ano passado, que é um conceito que a gente tá adotando para ter mais voltas. A modalidade da competição, o formato será 20 minutos mais duas voltas. Né, a júnior e a feminina serão já direto à bateria final. Sim. E o masculino teremos a eliminatória, que vem atletas de fora, são os melhores do Brasil. É. O bicho tá pegando. É, vem os colombianos, chileno e argentino. E você sabe que lá na final do ano passado, na Colômbia, cara, só dava o Rubinho, eu de brasileiro, cara. Eu dei uma torcida lá fora do tom, cara. Mas o cara ganhou. Rubinho, ele ganhou bonito. Largou em último, passou todo mundo. Foi emocionante. E eu acho que vai ter muita emoção com a pista que você está colocando lá, camarada. Eu acho que vai. A pista é bastante larga, vai proporcionar muita disputa de troca de posição. E uma pista dura, né? E um local maravilhoso, né? A fazenda é o SW Off-Road Park, que é o nome da fazenda. É maravilhosa e com certeza será um momento muito importante. Todos estão convidados. Nós vamos ter o caminhão aí do Trajano, o Art Bar Truck, né, fazendo, né, a parte de alimentação. Que maravilha! Vai ter atrações, vai ter pesca, enfim, vai ser uma festa pra galera que comparecer. É, então se liga aí, galera, que de 10 e 11 de setembro, não é isso? Exatamente, 10 e 11 de setembro, lá em Mogi das Cruzes. Short Track Shimano, na cabeça! Valeu! Valeu, Rogério, brigadão! É nóis da Fita TV!